Fala pessoas, firmeza, Mário Boni aqui e eu acabei de gravar um vídeo de um funil, que é exatamente isso aqui que eu estou fazendo, que é um funil de ofertas, e eu fiz uma oferta aqui no meu funil, do meu funil hack, é um dos produtos que eu vou estar lançando na minha esteira, dos meus treinamentos aí que a gente está